Fala pessoal, hoje eu estou aqui com a lavadora Brastemp Clean. Ela vai estar lavando toalhas de casal. Ela vai estar no modo agitação. Vou estar mostrando mais um vídeo aqui para vocês. Ela é de 6 quilos. Ela vai estar lavando aqui uma carga de roupas do dia a dia, que é edredom de casal, beleza galera? Ela vai começar a bater aqui e já vai mostrar pra vocês aqui, beleza?
Era só isso.